Galera, estamos aqui para mais um vídeo. E agora sim deu uma fogueira gigante, olha! Olha só o tamanho, gente, tá fazendo um efeito muito doido. Olha esse efeito azul, gente. Olha o tamanho. Então já se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho. Eu também da árvore que tá aqui. Meu Deus, é muito medo. Oi, gente! Tchau, tchau. Fogueira, nós temos fogueira. Olha, gente, o tamanho tá fazendo muito negócio. Olha como vai ficar essa foto. Vai ficar uma maravilha. Lembrando, 2 de agosto vai ter vídeo lá em Xinguara. Meu Deus, eu achei um pau. Oi, gente! Oi, minha cara tá perto de vocês, né? Gente, olha o tamanho, já deve ter uns 3 metros. O do João Pedro foi o melhor, Léo. Deixa eu ver. Meu Deus, gente. Olha só o tamanho, gente. É muito grande, né? Também, né? Parece Estados Unidos. Uma ideia muito boa. Olha aqui, Camila. Olha pro tamanho. Olha onde o Sila. Olha onde o Arthur tá. Olha onde o Arthur tá. Olha onde o Arthur tá, lá longe. O meu pai e o Arthur lá longe. Eu vi, ó. Meu pai e o Arthur tá lá. Olha lá a luz deles lá. Olha lá, gente, pra quem não sabe, aquela luz ali, ó. Aquela luz branquinha ali é meu pai pegando um pau pra aumentar o fogo, mas aqui deve estar uns... Camila, eu chuto 24 tá graus. vendo esse pau aqui? Vou fazer um bumerangue, sério. Vai ficar bom. Ó, o João Pedro vai jogar. Quem viu?